Essa cantora merece todo o nosso afeto. Ela é do samba, ela é da raiz, ela é de escola de samba, ela é compositora. E eu conheci porque ela é fã do nosso programa. Ela é um amor de pessoa. Com vocês, Mary G. Esse é meu rio de vida. Mangueira, minha escola preferida. Quando ela chega na avenida, o meu coração palpita. Sinto uma grande emoção, porque Mangueira é povão. Mangueira, Mangueira, minha escola preferida. Quando ela chega na avenida, o meu coração palpita. Sinto uma grande emoção, porque Mangueira é povão. Que trago na minha memória histórias que são contadas pelo saudoso Cartola e outros grandes mestres do samba. É a família mangueirense que merece o respeito da gente. Eu tenho um orgulho profundo, porque a Mangueira é conhecida por todo mundo, no Brasil e no exterior. O seu nome consagrou, no Brasil e no exterior. O seu nome consagrou. Tem samba no pé, tem empolgação. É a Mangueira conquistando o seu povão. Tem samba no pé, tem empolgação. É a Mangueira conquistando o seu povão. Mangueira, Mangueira, minha escola preferida. Quando ela chega na avenida, o meu coração palpita. Está parando Ipanema, hein, Mary G. Verdade, verdade. Ipanema, que maravilha, que orgulho estar aqui com você. Que espaço. Você que é assistente do programa. Né? Eu sou gente carioca como vocês. Fica, por que Mary G? O que quer dizer G? É ponto G, é gay, é o quê? Sim, brincam muito, rainha dos gays, Mary G, Mary Gay. Sim, Mary G vem de Maria das Graças, que venceu meu nome. Como eu comecei assim rapidamente a minha carreira artística, então a gente não tinha um nome. Como dar um nome artístico? Aí misturou Mary, Maria, Maria das Graças, aí ficou Mary G. O meu primeiro CD teve um título de Mistura Gostosa, estou no segundo CD agora, né, gente? Composições de Paulo Demétrio, Paulinho Rezende, Carlos Cola, Neida Mangueira, Elcio Colorédio, um monte de gente fantástico, entendeu? Então ficou Mary G. Quantos anos na estrada? Só 8 anos, pouco tempo, estou começando agora, né? Quer dizer, as coisas aconteceram na minha vida assim muito rápido, né? Sem menos eu esperar. Nunca me imaginei artista cantar essas coisas, não era. Trabalhava com meu marido, que ele era médico, né? Sou viúva, gente. Então eu era secretária do meu marido. Então o meu tempo de carreira é muito pequenininho, mas se torna enorme para mim. Porque o cabelo ruivo. Sim, um cabelo provocante. Provocante. Que bom, né? Provocante. Sempre gostei de cabelos, está sempre mudando de cor, né? Cabelo de uma cor, de vermelho, várias cores. Então, essa tradição já vem desde antes de ser artista. Sempre gostei de mudar. E esse olho claro é seu ou você comprou? Verdade, verdade. Em várias prestações mensais? Em várias prestações. Meu também. O seu não. Verdade. Você é muito simpático. Obrigada. Qual é o seu repertório? Você gosta mais de samba, samba de raiz? Você gosta mais de coisa popular, né? Sim, sim. Meu gênero é samba de raiz. Gente, eu sou assídua, aquela, sabe aquela fã eternamente Clara Nunes, né? Então eu gosto muito do samba de raiz. Gente, adoro um pagode gostoso como Revelação. Eu sou fã do Revelação, né? Então eu gosto, no meus shows, Mary G canta vários gêneros, samba, canção, o forró gostoso que tem no meu CD também, né? Mary G e Amigos, o CD, esse segundo CD que está na praça, né? E tem um título de Mary G e Amigos. Por quê? Foi feito com amor, carinho e ajuda dos meus amigos, né? Então, Mary G e Amigos, forró, forró gostoso, um samba-canção, samba no pé, e Mary G é aquela mistura gostosa de gênero. Agora, todos os cantores que
vem aqui nos visitar? Eu sempre faço essa pergunta, porque você é da época, como todos os outros que vêm, eu perguntei a Elza Soares, também já estive na casa dela. Então, como é que é esse relacionamento com essa música moderna, que se chama-se descartável para uns e para outros não? Funk, ai que delícia, como é que você sente isso? Você gosta desse estilo? Você cantaria esse estilo? Olha, eu infelizmente o espaço para a gente... Nós que estamos começando agora, se tornou muito restrito, né? Mas eu gosto, sim, eu gosto de um pagode, eu gosto de um funk. Meu filho é DJ, chama-se Glauber. Ele é DJ, ele na época do funk, eu preocupado. Meu Deus, mas tem um funk gostoso, que fala coisas bacanas, legais. Então eu gosto do funk dessa forma, entendeu? Não tenho nada contra o funk. Muito pelo contrário, adoro aquela batidinha do funk, né? Enfim, eu gosto muito. Dança que delícia, minha filha. Ai, se eu te pego, hein, Fernando? Tá pegando alguém, minha filha? Ai, como tô pegando, não. Eu estou solteiro na praça. Posso me candidatar, estou solteiro na praça. Tá bom, tá bom. Olha só, você imagina, eu falei assim, gente, imagina eu cantando, ai, se eu te pego. Mas eu tive que cantar no meu show. Gente, eu... Salpédia. É assim, gente, eu canto pra melhor idade. Eu comecei cantando na Praça Barão de Drummond. Sou de Vila Isabel, viu, gente? Cria de Vila Isabel. Apesar que Vila Isabel, enfim, deixa pra lá. Sou de Vila Isabel e comecei cantando na Praça Barão de Drummond para melhor idade. Eu falo melhor idade, não a terceira idade, que nós estamos chegando pra lá também, né? Então, gente, então, eu que acontece? Eles me pediram, Mary, eu quero que você cante Ai Se Eu Te Pego. Mas eu fiz o Ai Se Eu Te Pego tão gostoso, mas não teve quem não resistisse, né? Ai Se Eu Te Pego, hein? Então caiu na boca do povo, a gente tem que cantar mesmo, né? Nada contra. Você está cheio de shows marcados já para outubro, novembro, como é que está? Sim, estamos já programando já um próximo show agora em outubro, né? Não tenho a data prevista, mas já estamos já fechando, né? Mary Jason, a banda, trabalha com 5 músicos, né? Em breve no CIB, vou levá-la. Se Deus quiser. No CIB, é. Com a força aqui desse amigo maravilhoso, fantástico, grande profissional, parabéns. Obrigado. Sabe, vou chamar você de Fernando porque esse seu sobrenome... Reschke. Reschke. Pensa no resto. Resto de amor? Resto. Não tem mais idade. Não tem mais idade. Pendurei as chuteiras. Não existe idade para isso. Grima Samambaia chorou, naquela que chora, cai e chora. Mas não existe idade para o amor, não tem idade, não tem hora, não tem lugar. Então a gente encontra sempre um cantinho para poder falar de amor, fazer amor, a coisa mais gostosa. Beijar muito na boca, gente, é muito bom, só faz bem. Telefone para contar desta cantora, só para cantar. Que está solteira, pode ser outros convites. É, só para cá. Que dá sorte. Ah. Vi uma cantora veio aqui, arranjou um namorado. Não vou dizer o nome. Ela arranjou no telefone. Ela quer fazer show, ela não quer namorado. Ah, não, eu quero fazer show. Telefone para contato, e-mail, site, o que você quiser. Sim, tá bom. Meu telefone de contato é o 2298-8909. 2298-8909. E tem um Facebook lá, procurando Mary G. Oliveira. Vai encontrar todo o meu trabalho, sabe, toda a minha trajetória, uma coisa maravilhosa que eu tenho orgulho de falar, que é um trabalho de muita luta, de muito suor. E tem um site também, marigesamba.com.br. Então aí, gente, beijo grande, Mary G e amigos, contagiando, né? E é isso aí. Gente, eu sou carioca e nada melhor do que assistir o canal 14 Gente Carioca. Acertei. Acertou em seis, nota 10, vamos cantar. Vamos cantar. O resto de amor, a sobra da outra, quando você vem me dar. Quando sobra um tempinho, um pouco de carinho das migalhas de lá. Vem, cheio de malícias, esbanjando desejos, sem pudor todo prosa, me envolvendo inteirinha, eu me entrego todinha, sorridente e dengosa. Este amor tão bandido, que me casta e domina, está virando paixão. És o dono de mim, manda e desmanda no meu coração.
eu sobro migalhas, não importa o que seja que vem de você. Eu aceito contente, prefiro esse pouco do que te perder. Venha quando puder, trazendo restos ou sobras de amor. Venha quando puder, seus carinhos esperando estou. Venha quando puder, trazendo restos ou sobras de amor. Oh, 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 oh. Venha quando puder, seus carinhos esperando estou. O que seja que vem de você, que vem de você. Eu aceito contente, prefiro esse pouco do que te perder. Venha quando puder, trazendo restos ou sobras de amor. Venha quando puder, seus carinhos esperando estou. Venha quando puder, trazendo restos ou sobras de amor. Venha quando puder, seus carinhos esperando estou. Venha quando puder, trazendo restos ou sobras de amor. Esse é meu rio. Eu assisto Gente Carioca. E você? Por que não? Esse é meu rio.